indifferente kost bin die land in, dan hoor ik in ons jongen bang dat erop bij. Dan hebben we ons iets naar ons toer. Dan is ze echt literalement riba en staat ook in Corso naar Nieuwhaven, steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Ons toer para riba ons mes. Zie hoe een commitment kon ons toer te bang zosten in otro. Bang traa junto. Bang saken een moment dat we ons te bieden, hey, ons komen NGO's naar, que traa junto con otro, pa enriquecer otro y pa nos crecer. Para nossa comunidade, não para nossa comunidade, nós também compartilhamos expertise. A trobe um danke grande, então, muito obrigado, de coração, um danke na Fujikubo, Boy Antoine, Emma, que a Rabi não importa para nós poder mirar a coleção que o Neiro tem. Compartilhar de coração, por exemplo, está em Nana, então, mirar uma homem de onde a apresentação é. Mas sabe que eu vou dar um grupo de família para mirar e saber. Com nós está unido com o outro. Então, vamos entrar junto com o outro, sustentar o outro, e dizer, também vindo junto com o outro, trove para nós falar, ei, que outra necessidade que nós temos? Por exemplo, Bonneiro tem seria um museu, um edifício de museu, arquivo, uma biblioteca, sem Marta também. Ei, como nós podemos estar aqui junto? Como nós podemos compartilhar essa coisa? Como nós podemos sustentar o outro? Então, essa aqui é uma coisa que nós vamos entrar agora aqui no futuro, para nós poder chegar conjuntamente, então, seguir cara com ele. Me está tocando um tique, como diz, benewt, curioso. Curioso, sim. De como as coisas bonairo vas aqui. Vas a, para diferente modo, mas eu vou ver coisa passa. Me bana de essa aqui, me tá um facilitador de processo de câmbio, me dá uma training, então me tá vindo bonairo regularmente, foral para dar uma training riba, beleza mental, saúde mental, mental health first aid. Ando cara via comigo bem bonairo, me tá experienciar bonairo outro. De qual eu sei, me tá presidente diretiva também de NAM. Como tem a função aí, nós temos um membro de diretiva, que é de Bonneiro. Então, me também, hey, de como não vim de Bonneiro, então, experienciar Bonneiro, mas eu amo experienciar Bonneiro. Minha experiência com Bonneiro é muito placentero, 12 horas em medicina, e se torna ele, nós vim aqui, não, nós temos guac, então, você mira algo outro, que eu hope outro bem, você mira, não, essa experiência de vida, então, você mira quanto gente tem bem, onde gente tem bem, hey, danke, que vai ir para nós, Bonneiro, den esaki, então esse é importante.